Sabe aquela caixa de som que chama a atenção de longe? Essa aqui é assim. A caixa de som Bluetooth com LED e estampa caveira univisual marcante com som de verdade. O áudio é alto, encorpado e com grave forte, ideal para animar qualquer ambiente. Conecta rápido no Bluetooth e tem modo TWS, permitindo usar duas caixas juntas em som estéreo. É a prova d'água, perfeita para churrasco, piscina, praia ou uso externo sem preocupação. Os LEDs deixam o clima mais animado, a bateria dura bem e ela é fácil de transportar. Se você quer estilo, potência e resistência pagando pouco, essa caixa vale a compra.